Há momentos em que a vida cria encontros que parecem simples coincidências, mas que na realidade é o seu grande chamado para a mudança. Para muitos, encontrar esse vídeo foi somente obra do acaso, mas na verdade, uma força interna conduziu esse movimento. Sua vibração atraiu essa energia. Sua vibração se conectou com a mensagem desse vídeo. Essa mensagem aponta um caminho para aqueles que estão vibrando na mesma energia. O caminho foi mostrado e você vai decidir se trilha essa estrada ou não. O universo quis te revelar isso e agora você decide o que fazer com essa revelação. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Equilíbrio e Riqueza. Eu me chamo Andréia Rocha e é um prazer te receber aqui. Antes de começar, peço que você se inscreva e ative as notificações. Assim, você ajuda o canal a crescer e alcançar mais pessoas. Agora escreva nos comentários: estou onde minha energia decidiu estar. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o Divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o Divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro.
e que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade amada, que toda memória que cause confusão em meus pensamentos seja purificada nesse momento. E que eu esteja pronto para compreender os sinais que a vida me entrega. Me permito ser guiado por uma percepção mais ampla que o divino colocou diante de mim. Que eu reconheça com nitidez cada orientação que nasce desse encontro. E que eu receba o que chega para abençoar meu caminho. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permito que uma nova direção chegue em minha vida. Que ela revele caminhos antes escondidos para minha inteira felicidade. Eu permaneço presente e em paz para compreender o significado desse chamado e agir com sabedoria. Que essa experiência confirme o movimento natural que o universo decretou. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.